Qual foi o mais absurdo que você já... Foi esse de Astra Xerã? Ah, não. Ah, é até difícil. Eu brinco que chega uma hora que a gente se acostuma, sabe? Então eu não sei dizer exatamente o que eu já vi de mais absurdo. Ah, eu já vi a materialização de um ser extraterrestre que era muito... Muito bizonho. Não era o Bilu, né? Não, não era muito bizonho, cara. É, porque era muito assim, muito óbvio, sabe? Que é um mero jogo de luz, de passar a luz e tirar a luz, sabe? E a pessoa se deslocar dali. É, já vi pessoa simular uma abdução, ela ficar em pé assim, no mato à noite, sendo iluminada pela lanterna. Aí uma das pessoas do grupo só fez assim com a lanterna, pra cima. Todo mundo fez assim e a pessoa sumiu, claro, tá no escuro à noite ali. Sabe? Já vi vários truques de mágica. Você viu, não? Vi ao vivo. Igual assim, com a distância que a gente tá aqui. É, eu não sou mágico. Eu fico imaginando. Eu também fico imaginando. Não, cara, manter a seriedade. Não, cara, já aconteceu. Assim, de eu segurar. Eu já dei risada. Teve uma vez que eu dei risada. Eu não vou falar o que é, porque vai que o cara tá escutando. Eu não quero. E o cara, esse cara acreditava. Não, é assim, é que você falou de safadeza, né? Tem uma parte dessa galera que acredita, inclusive o líder. Então já vi grupo igual, por exemplo, do Marshall Applewhite, ele claramente acreditava. Tanto que ele cometeu suicídio junto. Mas teve uma vez, cara... Tá, vai, vamos lá. É, o cara falou que a única coisa que a entidade lá comia de comida da Terra era gelatina de morango. Cara, e eu não aguentei, velho, eu dei risada. Na frente do cara, eu dei risada. Aí ele virou pra mim e falou assim, ele riu também, ele falou assim, não, tranquilo, eu também entendo, eu também já ri dessas coisas. Então assim, o cara levou super de boa e tal. Mas foi a única vez que eu não consegui. Porque já teve outras vezes que eu fiquei com raiva, fiquei com muita raiva. Porque é, tipo isso. E eu aprendi mágica, né, ilusionismo, não vou dizer que eu sou mágico, mas eu aprendi muitas mágicas por causa disso. Porque como eu estudo esses grupos, eu queria estar pronto para na hora que eu ver alguma coisa daquela, eu conseguir ver o que está rolando, como é que ele fez e tal. Por exemplo, teve uma vez que eu estava num desses grupos e foi uma cena bem teatral, sabe? Tudo lá era pago, né? Porque rolava muito dinheiro lá dentro. E aí teve um ponto que uma das pessoas, inclusive dos braços direitos ali, ela também gastava com as energizações, as coisas que rolavam. E aí ela preencheu um cheque. Ela falou, fulano, pro líder lá, né? Eu vou fazer um cheque pra você, tá? Não precisava dela chamar tanta atenção assim. Eu já achei estranho. Aí ele falou, tá bom. Ficou parecendo novela ruim, sabe? Atuação ruim. Uhum. Aí ela foi e rasgou a folha de cheque assim. Quanto tempo tem isso? Tinha cheque ainda. Ela rasgou o cheque assim. E na hora que ela foi destacar, ela rasgou uma beirada do cheque assim. De um jeito que ela tinha que fazer outro. Ela falou, rasguei o cheque, vou fazer outro. Bem teatral. Aí o líder veio lá de cima e falou, não precisa. Me dá os dois pedaços. Ele pegou os dois pedaços rasgados do cheque, dobrou, inclusive fazendo assim com a mão, não sei onde é que tá a câmera, aqui, mas dobrando assim, que é um jeito de dobrar de uma... Aí eu já falei, pronto. Que é uma mágica bastante conhecida, que é de restaurar a carta do baralho. É. Joga no YouTube, aí você vai ver o mágico dobrando com a mão assim, ó. Aí eu falei, jura que você vai fazer isso? Aí ele fez e tá na hora que ele desdobrou, o cheque tava inteiro. E aí ele falou que foi a física quântica e tal. Então assim, era uma pessoa que era do braço direito, bem da liderança também, e ele já tinha um outro cheque assinado com ela, tudo bonitinho, aí ele só dobra o rasgado, oculta ele na mão com o empalme e desdobra o outro cheque que ele já tinha empalmado na mão, que era o cheque inteiro. Então eu estudei mágica pra ver essas coisas,